Continua. Anos nesse tema, que é a trilha sonora dos filmes, e a gente vem sempre trazendo a atmosfera de cada filme com um corpo cênico que consiga trabalhar nessas diferentes atmosferas. E aí o que acontece? Eu trago uma proposta cênica e o coro e o grupo em si, ela vai modificando, a proposta vai se alterando para ficar de um jeito que todo mundo consiga fazer e todo mundo consiga se apropriar dessa proposta. Hakuna Matata. É lindo de ser. Contemplar tanto o desenho animado como filmes épicos, filmes românticos, e o resultado ficou bem interessante. A gente preparou com muita dedicação, com muito carinho e com muita seriedade esse espetáculo. Espero todo mundo lá no domingo, no Castro Mendes. Venham, vai ser muito legal. Muito obrigada.